é na Rio Beleza. Vou mostrar a feira. Já não é a primeira vez, já é o segundo ano que eu venho. Eu tô aqui nesse espaço maravilhoso. Vou dar um giro aqui. O VLT tá aqui atrás. Quem não conhece o Rio, pode vir aqui conhecer esse espaço. Tá muito lindo. Não deixe de visitar. E olha, obras lindas, obras incríveis. Mas a gente veio aqui não foi para ver as obras. A gente não veio aqui para fazer um passeio turístico. A gente veio aqui para conhecer a Rio Beleza, ver as novidades, conhecer tudo, ver a feira, fuxicar tudinho. Então, assim, muita coisa para vocês acompanharem comigo, tá bom? Então vamos lá, vou me credenciar agora e vamos começar a ver novidades. Tchau, tchau. Da Baía de Guanabara, eu queria dizer pra você, olha que feira, gente, feira maravilhosa, muita novidade, muita coisa legal.
conheci muitos produtos, muitas marcas, mostrando um pouquinho do que eu vi, mas eu espero muito, muito que vocês tenham gostado, tá? E se você gostou, não esquece, dá um gostei aqui embaixo para ajudar na divulgação do canal. Se você não é inscrito no canal, vem, se inscreve, tem um botão vermelho aqui embaixo escrito inscrever-se. É só você clicar, se inscrever e fazer parte do canal Mulher Mais de 40, tá ok? Um grande beijo pra você e até a próxima. Tchau!